Atenção para ter grave. Foi um palmito, um dedo ou dois, um saltinho, mas forte. Sim, em qualquer lado, pá. O importante já tu disseste, não matas é agora. Não, não. Não, gente, e num travo de força que passas-me por cima. Devagarinho. Olha que eu caio lá em mais, pá. Estás maluco? É. Vais ter que dar gás, que ele aqui tem muita trito. Agora vamos lá, então, vamos lá. Tá, anda lá que acabou. Yeah. Oh, Jorge, eu posso lhe dar ou não? Não, não. Tem gente do seu eu ver. Depois ali está. Parabéns! Bora, ponta pezinho para bem, para baixo, para baixo, para baixo, para baixo. Bora agora, outra! Está aqui Nuno, está aqui mais um também. Bora. Parabéns. E mais, então e mais. Bora, bora. Foi. Pronto, à frente. Esse foi mesmo piqueiro, pá. Foi logo com o bico. Nada disso. Um abraço, caralho. E depois? Mesmo molhado sou gente. Olha, parabéns. Para um discurso. Bora, Nuno. Olha aí que falta o capitão, foi buscar a meia asa. Já tem direito a meia asa. Já me falta tudo. Nada. A água estava gelada. Então, ainda bem. Não, mas eu fiquei lá a mijar-se. Está bem, está bem. Mas se calhar não te mandaria avisar de se tirasse a camisola. Não tem mais um? Tem. Está, está. Pode ser. Agora. Tá. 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 Foi não.